O Bolsonaro, ele começou a inflar os manifestantes, inflamá-los para que eles continuassem na frente dos quartéis e para que tivesse mais pedidos de golpe de Estado. Pois bem, o Bolsonaro também pressionou o partido dele, o PL, a entrar oficialmente no TSE pedindo anulação da eleição e dizendo que o Bolsonaro deveria ter sido eleito e anulação de 72 milhões de votos, mas só na eleição presidencial. De governadores, não. E só do segundo turno, do primeiro turno, não. Mesmo sendo as mesmas urnas no primeiro turno e no segundo turno, e para todas as eleições. Pois bem, deu errado, o PL levou uma multa de 22 milhões, e aí, um velho aliado do Bolsonaro, que é o Partido Novo, começou a articular para ajudar o Bolsonaro. Pois bem, o senador Marco Van Hatten, que é um lixo do Partido Novo, bolsominion raiz, daqueles que é lixo mesmo, ele começou a articular assinaturas para uma CPI, que os bolsonaristas começaram a chamar de CPI Lava Toga. Vamos lembrar uma coisa. Lá em 2019, quando o Bolsonaro assumiu, lembre-se que o Bolsonaro assumiu, o ministro da justiça dele era o Sérgio Moro, e a Lava Jato queria pegar o Gilmar Mendes, o Dias Toffoli e alguns outros ministros do STF. O bolsonarismo viu isso com bons olhos, porque se derrubar alguns ministros do STF, o Bolsonaro teria mais indicações a fazer. Então, gente como Carla Zambelli se uniu a gente como Sérgio Moro, Partido Novo e o pessoal da Lava Jato para colher assinaturas para uma CPI que era chamada de CPI de Lava Toga. Isso lá em 2019. E como eram juntos, Carla Zambelli, Sérgio Moro, inclusive ele foi padrinho do casamento dela. Ok. O que aconteceu? Deu errado. Os ministros do STF começaram a se articular para derrubar essa CPI, que era uma CPI única e exclusivamente para os lavajatistas se vingarem dos ministros do STF que eram contra a Lava Jato. E para o Bolsonaro indicar mais alguns ministros para o STF. Vamos lembrar, os lavajatistas acreditavam que o Bolsonaro ia indicar o Moro e o Dallagnol para o STF. Então eles queriam essas vagas extra. Ok, deu errado, aquilo foi enterrado, passou o tempo, chegamos aqui a hoje. Hoje, os bolsonaristas chamam pelo mesmo nome a CPI em que o deputado Marco Van Hatten começou a colher assinaturas. Ele conseguiu 181 assinaturas. Todos os bolsonaristas raiz do Congresso Nacional apoiaram. Se você pegar a lista de quem assinou, tem sites bolsonaristas aí, eles estão lá orgulhosos, você vê o lixo, você vê a escória do Congresso Nacional assinou essa CPI. Pois bem, só bolsonarista raiz. Essa CPI é para investigar o ministro Alexandre de Moraes, investigar o Gilmar Mendes, investigar ministros do STF e do TSE, mas principalmente o Alexandre de Moraes, o Barroso, o Fachin e o Gilmar Mendes. Ok. Eles querem a abertura dessa CPI, conseguir as assinaturas, e o deputado falou que vai pressionar para que a CPI seja aberta o quanto antes. Só teve um problema. Um velho aliado do Bolsonaro falou não. E se esse rapaz falar não, não tem CPI. Quem é o rapaz? O rapaz é um senhor chamado Arthur Lira. O Arthur Lira falou não, não vai ter CPI, ponto final e acabou. Não vai ter, esquece, esqueçam. Estão aí chovendo no molhado, não vai adiantar, não vai ter CPI, ponto, final, acabou. Pois bem, os bolsonaristas estão em pânico agora, em desespero. Eles não esperavam que o Arthur Lira, que é aliado do Bolsonaro, fosse simplesmente falar não. Conhecendo o Arthur Lira, eles conhecem o Arthur Lira, eles pensaram, o Arthur Lira, no mínimo, vai tentar barganhar alguma coisa com o STF para falar, olha, eu vou colocar CPI se vocês não fizerem isso, isso e isso. E como todo bolsonarista é burro, eles achavam que o Arthur Lira ia barganhar no STF coisas para o Bolsonaro. Ou seja, olha, ou vocês aceitam aí os pedidos do Bolsonaro, do bolsonarismo, vocês desbloqueiam aí as contas dos empresários que estão financiando o golpe de Estado, lembre-se, vocês soltem aí os terroristas que estão presos por tentar golpe de Estado, por atirar contra a polícia, etc. Ou eu vou colocar essa CPI e vocês vão ver o bicho pegar. Como se o Alexandre de Moraes tivesse alguma coisa a temer. Como se ele fosse um criminoso, como é o Bolsonaro. Lembra como o Bolsonaro estava em pânico na CPI da Covid? Que toda semana a gente descobriu um crime novo do Bolsonaro? Se não era cada semana, era cada 2 semanas. Às vezes tinha semana que era depoimento na terça, na quarta e na quinta. Cada dia a gente descobria 15, 20 crimes diferentes do Bolsonaro. A gente, caramba, como esse governo é criminoso? A gente descobriu coisas escabrosas. Pois bem, fazer uma CPI contra o Alexandre vai descobrir o quê? Nada. O problema é o seguinte, a gente sabe que os bolsonaristas vão ficar tumultuando, tumultuando, que é isso que eles querem. É tumultuar para enfraquecer perante a opinião pública e ter uma desculpa ali para falar, militares, por favor, é isso que eles querem. O Arthur Lira deu uma declaração dizendo o seguinte, olha, tem várias CPIs na fila, várias.
CPIs na fila. Inclusive a CPI da Lava Jato para investigar o Sérgio Moro está na fila. Conseguiu as assinaturas, o Arthur Lira nunca instalou essa CPI. Está na fila. Então ele falou, tem várias na fila e nessa legislatura não tem como. Os trabalhos acabam no mês que vem, então vai ficar para a próxima legislatura uma análise sobre isso. Você não vai nem analisar. É igual os processos de impeachment contra o Bolsonaro, os pedidos. Ele sentou em cima, ele nem analisa. Que analisar, ele tem que falar que aquilo está errado, que não. Então ele não analisa. Da CPI a mesma coisa. Não vai nem analisar. Fala, quer saber, ó, vão se ferrar, bolsonaristas, isso fica para depois. E ele fica sentado em cima para, sim, em algum momento precisar, tem lá a CPI para barganhar. O que é muito difícil, porque eu vou falar. Quando tem, então, algum tipo de golpismo contra ministros do STF, desse jeito, como aconteceu em 2019, eu vou te falar o que acontece. Os ministros tendem a se unir. Eles unidos, eles têm muito poder de barganha contra deputados e senadores. Não há muito poder de barganha. Não é apenas, nossa, ô deputado tal, se você ficar enchendo o saco, tal investigação contra você que está na minha relatoria, ó, vai andar rapidinho. Não é isso, não é nem isso. É, ô deputado tal, tem amigo seu que tem processo comigo. Vai, indo o amigo seu, vai você depois. Quer ver? Quer ver? Então os deputados ficam assim, porque a maioria dos deputados, a gente sabe, eles têm o rabo preso, eles são sujos. E a maioria das investigações, a gente sabe, não acontece porque os ministros da STF têm milhares de investigações sobre sua relatoria, cada um deles. Mas, quando estão sob ameaça, eles falam, peraí, qual que a gente tem aqui na fila contra fulano? Ah, essa aqui é... Ah, fulano, deixa eu analisar. Oh, ele nem precisa analisar, manda algum assessor analisar. Então, tá ruim a coisa pro fulano? Tá ruim, é. Coisa. Liga pra fulano aqui. Tá assinando a CPI, é? É, vai ter CPI, vamos ver aqui. Imagina o Arthur Lira. O Arthur Lira, pra quem não sabe, ele está inelegível. O Arthur Lira, ele é condenado em segunda instância. O Arthur Lira, ele é condenado em segunda instância e, pela lei da ficha limpa, ele não podia nem participar da eleição. Ele participa por uma liminar. Que a liminar não cassou a condenação dele, mas fez com que não valesse até o julgamento da liminar. Só que a liminar está no STF. E a liminar não é julgada nunca. São 11 ministros. Se um pede vistas, aí demora anos e anos e anos. Pois bem, então imagina se alguém chega e fala: ó, oh, peraí, vamos aqui julgar improcedente a liminar do Arthur Lira e torná-lo inelegível, ficha suja novamente, que era condenado em segunda instância. Aí o Arthur Lira. Sai, aí a gente vê o que acontece. O Arthur Lira sabe disso, ele está 100% nas mãos do STF. E para os ministros do STF é até confortável ter um presidente da Câmara que está 100% nas mãos deles. Deles, né? Não, veja bem, muita gente acha, nossa, mas eles têm um poder assim descomunal. Não, porque se o ministro A pede vistas, os outros não têm poder nenhum sobre aquele processo. Se os ministros já votaram. Pode mudar o voto depois? Pode, mas geralmente pega mal. Muito raro alguém mudar o voto, a não ser que tenha um fato novo. Vou dar um exemplo de quando um voto foi mudado por fato novo. A Carmen Lúcia tinha votado, no caso da suspeição do Sérgio Moro, que o Sérgio Moro não era um juiz suspeito, que ele não perseguiu Lula. Saiu toda a Vaza Jato, a Carmen Lúcia, no último voto, porque vamos lembrar, o Cássio Nunes traiu o Gilmar Mendes e votou, rasgou a lei e votou a favor do Moro. O cara ainda se foi lá e falou, ó, gente, eu vou mudar, peraí, ô, não acaba o julgamento não, vou mudar o voto. Porque tem fato novo aqui. A gente sabe que eles estavam perseguindo, fizeram isso. Aí pode. No caso do Arthur Lira, até agora nenhum fato novo, a não ser os crimes novos dele, mas que não tem referência com o crime lá atrás. Ele foi condenado por rachadinhas, para quem tá curioso. Rachadinhas. O mesmo do Flávio Bolsonaro, é Bolsominho, tudo igual. É, rachadinhas na Assembleia. Mas olha, Arthur Lira, esse é bandido profissional. O que o Flávio Bolsonaro movimentou no gabinete dele durante 10 anos, o Arthur Lira fez de rachadinha em 1 ano e meio. E mais ainda, mais. Esse é bandido profissional. Imagina o que ele não está fazendo agora que o Bolsonaro deu para ele a chave do cofre. O Arthur Lira sabe que está acabando para ele a chave do cofre aí. E ele está em negociação constante com todo o Centrão. Muitos deputados do Centrão têm ligação com ministros do STF. É, ele está em negociação com todo mundo para ele continuar sendo presidente da Câmara. Ele sabe que no escurinho da urna, os deputados bolsonaristas votam nele. Ele sabe disso. Então ele sabe que ele precisa de 257 votos para continuar sendo presidente da Câmara no ano que vem. Então ele já está trabalhando com essa negociação, por isso que ele está sendo bem duro na negociação com o PT para a PEC da transição, que é a PEC que vai manter
o auxílio em R$ 600 e transformar em Bolsa Família, voltando até as regras do Bolsa Família, que eram melhores, que garantia pré-natal para as mulheres grávidas, garantia que as crianças estivessem na escola, tem uma renda extra de R$ 150 por criança, e essa PEC também vai garantir o farmácia popular, que muita gente não sabe. Eu vi esses dias aí nas redes sociais as pessoas, uma mulher toda emocionada, falando que, nossa, esse remédio custa R$ 10 mil e o SUS me deu de graça. Ah, ela nem sabe, mas pro ano que vem não tem mais, viu? Ano que vem você morre, se depender do Bolsonaro, porque ele cortou 99,9% da verba do farmácia popular. Então, se o SUS vai te dar de graça, você vai lá na farmácia popular e vão falar, não temos. Tem previsão de chegada? Não, não tem, não tem nada aqui. Não tem nem aspirina mais. É isso que vai acontecer. Então, aguardemos aí, as coisas vão melhorar muito no ano que vem, mas seguimos na luta. Falou.